Angolano, ontem fui nas farmácias, não tem máscara. Epa, como o Bakongo é o homem mais vivo do mundo, tinha que se adaptar. Não tem outra formalidade. Todas as farmácias não há máscara. Então, peguei na tanga da minha esposa, preparei tão bem. Essa é a melhor máscara do mundo que eu estou a preparar aqui. A melhor máscara é essa para se proteger. Ninguém é com na farmácia, é a minha máscara, não é antes. A oito vanga, mas não lá banquei tu ame, tu me necanga. Antes do a um catrun lá banquele de engadia dia. É ni corona que cumba caco, não é? E mim dele encato muito da moromosca. Essa é a melhor máscara do mundo. Ya. E o meu camba também está esperando a cueca da sua esposa para meter assim. Por favor, a melhor máscara é essa. Não ri. Essa é a melhor proteção. Ya. Epa, não tem pão em casa, vou procurar pão. Pese embora que tudo está fechado, mas epa, não tem como. Vamos sair. Vamos sair. O Bakongo não pode ficar parado. Ah, isso. Hã? Doença é para eles, para nós máscara, não. Máscara. Essa é a melhor máscara. Tem que ter um pouco de enguto, aquele um pouco cheiro. Então, as bactérias não vão aproximar. Porra. Bacaco na banca entrou. O branco não tem essa inteligência, o branco não tem. Mas o Bakongo, tá vendo? A inteligência do Bakongo. Oh. Vamos embora, mano. Vamos, pode desligar.